a bottle off of your chain swinging, clang clang, and it costs a lot. I'm always up to guala, yeah, and you are not bad. Deep, keep on going to you. Toca o trompete, vai, cara, DJ. Toca o trompete, vai, cara, DJ. Isso. Asinha crocante com cerveja. Isso mesmo, com cerveja. Me acompanha. Começamos com azeite, top demais. Mel, top demais. Asinha de frango, top demais. Agora, sal, que não pode faltar nunca, top demais. E o mais importante, tempero da Tibe, top demais, realmente. Mais um tempero diferente da Tibe, top demais. Sensacional, indico pra vocês. Agora, alho, top demais também. Shoyu, incrível, top demais. E a cerveja Beirut, que vai fazer totalmente diferença nesse prato incrível. Botei a cerveja inteirinha, confia, tá top demais, acredita, tenta, compra essa cerveja e experimenta que vai amar o sabor, tá top demais, olha, ela é sazinha de frango, sensacional, mexendo, tá quase pronta e, que cheiro bom, tá top demais, pronto, asinha de frango crocante com cerveja, asinha crocante, com cerveja, isso mesmo, com cerveja, me acompanha. Começamos com azeite, top demais. Mel, top demais. Asinha de frango, top demais. Agora, sal, que não pode faltar nunca, top demais. E o mais importante, tempero da Tibe, top demais, realmente. Mais um tempero diferente da Tibe, top demais, sensacional, indico pra vocês. Agora, alho, top demais também. Shoyu, incrível, top demais. E a cerveja Beirut, que vai fazer totalmente diferença nesse prato incrível. Botei a cerveja inteirinha, confia, tá top demais, acredita, tenta, compra essa cerveja e experimenta que vai amar o sabor, tá top demais, olha, ela é sazinha de frango, sensacional, mexendo, tá quase pronta e, que cheiro bom, tá top demais, pronto, asinha de frango crocante com cerveja. Boa tarde, pessoal. Como vocês estão? Tenham um ótimo dia e uma ótima semana.